Times em campo, vamos à confirmação das equipes. Primeiro Atlético, Sérgio Lobo. Goleiro Veloso, número 1. Baiano, 2. Marcelo Dian, número 3. Álvaro, 4. Romildo, número 6. O meio de campo com Gilberto Silva, número 5. Jair, número 8. Alexandre, número 11. E Ramon, número 10. No ataque, Kim, número 7. E Marques, número 9. O técnico Elevir Coupe. O Vitória do técnico Valdir Espinosa, com Jean no gol, número 1. Michel, 2. Marcos, número 3. Eloy, 4. E Leandro, 6. Heidner, número 7. Emerson, número 5. Mazinho, capitão da equipe, 8. E Fernando, número 10. No ataque, Osmanovic, número 9. E Adriano, número 11. Muito bem, Sérgio Lobo, confirmando as escalações de Atlético e Vitória da Bahia. A arbitragem é paulista. Alfredo Santos Leobeling com o Walter José dos Reis e o Nilson de Souza Monção. Trio de arbitragem para o jogo de daqui a pouquinho aqui no Estádio Independência. O sol desaparece um pouquinho aqui, esconde ali atrás de uma nuvem, dando um refresco na galera porque a temperatura é forte. É para 29 graus neste momento. Calor na capital mineira neste domingo. Você está no Premier 2. Daqui a pouquinho a bola rolando. Atlético e Vitória da Bahia. De volta Sérgio Lobo. Vou falar aqui com o Jair. Rapidamente vem cumprimentar os jogadores do Vitória. Também o técnico Valdir Espinosa. Mas ele retornou rapidamente para o campo de jogo. Deixa eu ver se eu falo aqui com o Baiano. O Baiano está ali batendo bola. Enfim, vai com você aí, Mário. Qualquer coisa eu te chamo. Muito bem, Sérgio Lobo trazendo todas as informações. Procedente de todo o Brasil que acompanha conosco no Premier Esportes Atlético e Vitória. O torcedor do Atlético está aí animada, fazendo a festa, esperando, é claro. Mário. Bom jogo daqui a pouquinho. Sérgio Lobo. Deixa eu ouvir aqui rapidamente o Baiano. Jogou no Vitória, está hoje aqui no Atlético. E como é que é enfrentar o seu regime, Baiano? Não, acho que hoje eu estou defendendo as cores do Atlético. Eu vou procurar dar o meu melhor hoje aqui dentro de campo. Tá legal, vai lá, Mário. Quase tudo pronto, a saída é para o Vitória da Bahia. Vai começar Atlético e Vitória no Estádio Independência em Belo Horizonte. O Atlético, Carlos Alberto Silva, que ainda tinha duas dúvidas. O Marques na frente, ainda o Álvaro na zaga. Fizeram um teste hoje pela manhã, foram aprovados, vão para o jogo. Eu acho um dos jogadores importantes, principalmente para o entrosamento da zaga. E o Marques, nesse momento, é o jogador mais importante do Clube Atlético Mineiro. É o seu artilheiro e o jogador que preocupa, normalmente preocupa dois jogadores para marcá-lo. Então eu acho que quando você tem esse tipo de jogador, é importante você tê-lo no campo. E eu acho que o Atlético ganha muito com o Marques no campo. E o Álvaro também, que está fazendo uma dupla muito boa com o Marcelo. Muito bem, Carlos Alberto Silva, nosso convidado no Premier Esportes. Aqui no Independência, apita o árbitro. Começa Atlético e Vitória da Bahia. Mas vai começar de novo. Tinha o jogador do Vitória já no campo de ataque. Já, Mário Henrique. Agora sim, começa o jogo em Belo Horizonte. Atlético e Vitória da Bahia, sétima rodada do Campeonato Brasileiro. Exclusivo para você no Premier. Jogando bola ali no lateral esquerdo, Leandro. Bola para o zagueiro Marcos, devolve na esquerda para o Leandro. Toca a bola na frente. Osmanovic abrindo de novo na esquerda. Vem o Leandro para a tentativa do cruzamento ali. Consegue o levantamento, a bola para o Mazinho, ele tenta de primeiro, olha a bola na grande área, sobrou para o Fernando. Pegou mal na bola, jogou longe do gol, é apenas tiro de meta para o goleiro Veloso. Ô Mário, um minuto de silêncio foi em homenagem póstuma a Abílio de Almeida, ex-membro do Comitê de Arbitragem do Brasil e também da FIFA. É o banco de reservas do Vitória da Bahia. Primeiro plano aí, o técnico Valdir Espinosa, início de jogo em Belo Horizonte. Bola batida ali na tentativa do Marques, ele sobe. Vem com a braçadeira de capitão hoje o Marques.
Bola ali para Ronildo. Perdendo na sua primeira participação, ele está em lua de mel com a torcida do Atlético. Jogador que foi sempre muito criticado pela torcida do Atlético, mas faz um bom início de campeonato brasileiro. E está aí o Mazinho. Tentando ali no ataque, experiência de Copa do Mundo, bola vem por baixo, chega o baiano, chega tirando. Aí o lateral baiano. Lateral cobrado ali para o Mazinho, tenta na direita, o toque de bola, aparece Gilberto Silva para fazer o corte. Ramon Menezes perde a bola na sequência. Emerson perde também, Ronildo tenta a jogada lá pela esquerda. Acaba cometendo a falta ali em cima do Michel. O torcedor do Atlético não gosta, mais uma vez em bom número no estádio Independência, enquanto o Mineirão ainda não está sendo usado no Campeonato Brasileiro, gramado muito ruim. E o principal palco do futebol em Minas está de fora do Brasileirão até agora. Em mais uma semana, Mário Henrique, provavelmente o gramado do Mineirão já vai estar apresentando condições de jogo. Bola tocada ali pela lateral, lateral para o Vitória da Bahia. Estamos na sétima rodada do Campeonato Brasileiro. Início de jogo no estádio Independência em Belo Horizonte. Galera está animada. Tentativa de ataque de número do Vitória. Bola ali para o Michel para a cobrança do lateral. O Atlético tenta retomar a posse de bola ali. Vai apertando Vitória da Bahia. Olhando ali para o Leandro. Ele domina, vai para ataque. Toca a bola na entrada da grande área. Sai espirrada ali. O Álvaro fica com a sobra. Vai para o chão aí o Ramon Menezes. Sofre a falta, fica irritado ali. Veja como chegou ali o Leandro. Metendo a falta por trás. É falta para o Atlético do meio campo. Atlético e Vitória da Bahia, que fizeram pelo Campeonato Brasileiro em 99. Uma partida muito tumultuada em Belo Horizonte, aqui mesmo no estádio Independência. Vitória da Bahia venceu por 2-1. Está aí o técnico Levir Kupe do Atlético. E na confusão, muita briga, muito tumulto. E hoje estão se reencontrando de novo aqui no estádio Independência, Atlético e Vitória da Bahia. Omari, sobre essa partida, o baiano jogava pelo Vitória, fez inclusive um dos dois gols da equipe baiana, o outro foi marcado pelo Cláudio, que hoje atua no Botafogo do Rio de Janeiro, e a confusão se deu após o gol de pênalti do Atlético Mineiro, marcado pelo Lincoln. Uma confusão no campo, inclusive com as expulsões de Lincoln pelo Atlético e Otacílio pelo Vitória, e a briga se estendeu pelas arquibancadas, uma briga entre torcedores também, a PM aqui de Minas Gerais. Mário. A falta acontece ali na direita, é falta para o Atlético, falta para Jair fazer a cobrança. Bola tocada na ponta direita, vai chegando ali para o Kim. Ele bate de primeira para o Ramon, na grande área. Chega dividindo, volta para o Kim, bateu rasteiro, pegou o goleiro. Tira lá atrás em definitivo, quarto zagueiro Eloy. Boa defesa do Giante, já jogou pelo Cruzeiro. Veja como o Kim bate forte, bola rasteira, difícil para o goleiro Jean. No rebote, o Eloy chega para tirar quase, quase o primeiro gol. E cruzamento, vem bola na grande área, o Atlético no ataque. Ramon no cruzamento, a bola já saiu. O Jean já estava ali para fazer o corte. Mas a bola em favor do time do Vitória da Bahia. O Fábio Costa, nessa partida em 99, era o goleiro da equipe do Vitória e acabou brigando muito com o Galvão, e hoje são colegas, né, no Santos. E tá aí o goleiro Jean, que já defendeu as cores do Cruzeiro também, já jogou por Minas Gerais. A bola vai voltar ali pro Kim. Kim foi pro chão na chegada do Marcos. O Alfredo Santos
Leobelin já chega ali. Com cartão amarelo nas mãos, cartão amarelo para o zagueiro Eloy. Para o zagueiro Marcos, da equipe do Vitória da Bahia, enquanto você revê o lance. Aí a charanga do Galo, goleiro Jean preocupado junto à sua trave esquerda. Vem Ramon para a cobrança, vem bola na grande área, bateu na primeira trave, olha o desvio na confusão, Mazinho tirando. Insiste ali o Ronildo, fica com a sobra o Ronildo, Gilberto Silva, Jair, de volta da esquerda para Ronildo, Galo vai para o ataque. Bola para o Marques, tenta a finta, sempre na sua jogada pela ponta esquerda. Bola curtinha lá para o Alessandri. Tudo bem para cortar, tirando ali o zagueiro. Mazinho, tentativa de domínio. Acabou recebendo a falta ali do meio campo. É falta para o Vitória da Bahia. Cobra rapidinho na frente a tentativa do Adriano. Subiu a bandeira, posição de impedimento no ataque do Vitória. No Premier Esportes você tem todos os lances, todas as informações do Campeonato Brasileiro. Até 150 transmissões ao vivo para você. Marcelo Dian. Dando bola ali para o Veloso. Toque acontece, a bola saindo pela lateral na disputa ali do Osmanovic com o Baiano. É lateral para o Vitória, já batido rapidinho aqui na esquerda. Leandro. Chega Baiano ali por baixo, não dá espaço. Tentativa do Emerson, a bola acabou escapando, saindo lateral para o Atlético. Bola na frente para o Kim, luta muito o Kim. Tenta ganhar de novo pela ponta direita, recebe mais uma falta do Marcos. Oh, só como detalhe, Mário Henrique, o Marcos recebeu, só nesse campeonato brasileiro, esse é o sétimo jogo do Vitória, 4 cartões amarelos, que ele já foi suspenso em uma partida por ter levado 3. Daí o goleiro Jean junto à sua trave esquerda. Orientando ali, Marques na grande área, Gilberto Silva, que é um pouco mais alto, está ali dentro da grande área também. Vem bola, cruzamento do Ramon. Ramon para a batida, perto na direita. Olha o levantamento na segunda trave, o desvio. Alessandri, aparece Emerson para cortar. Marcelo Dian, curtinha para Gilberto Silva, o Atlético aperta, olha o Jair de fora da grande área, ajeitou para Alessandri, vai bater, perna direita, bola espirrada, levanta demais o pé ali o Álvaro, a falta acontece, é para o Vitória. Toque de bola de novo para o Vitória. Na esquerda para Leandro. Toca curtinho ali para o Fernando. Na frente na tentativa do Mazinho. Deu bote ali o Ramon. Toque de bola na esquerda para Ronildo. Tentativa na frente para o Marques. Escapa bem Marques. Olha o Atlético próximo à grande área. Vem cruzamento. A bola forte na direção do Alessandri. Baiano, curtinha ali para o Gilberto Silva, toque errado, a bola bate do adversário, volta para o Baiano, na frente para o Kim, ele toca para o Alessandri, atenção na grande área, rolou para Ramon, gol! Do Atlético, Ramon Menezes fazendo a festa da galera no Independência. Alessandri toca para trás, é mão de perna direita, ainda tocou no Jean, no canto esquerdo e guardou, 1 para o Atlético, 0 para o Vitória da Bahia. A 0, Ramon Menezes para o Atlético, sai na frente o Atlético, Carlos Alberto Silva. E saiu bem. Porque iniciou bem o jogo, pressionando a equipe do Vitória. É, como o seu próprio treinador disse, está com um problema no meio campo. O Fernando não se encontrou, está perdido no meio campo. E isso está dando uma supremacia técnica ao meio campo do Atlético.
muito, muito bonita a jogada do gol, principalmente com o Alexandre, que tinha tudo para chutar e resolveu voltar a jogada por trás. Eu acho que bonito o gol. Aí o Marques, volta o Atlético, bola na direção do Ramontes, que foi puxado ali, manda tocar o árbitro. O segundo gol do Ramon no Campeonato Brasileiro e 12º do Atlético, Mário. Repórter Sérgio Lobo e todas as informações para o assinante de todo o Brasil. Um para o Atlético, 0 para o Vitória, Ramon Menezes. Aí Leandro. Toca ali para ninguém, bola cai para o Jair, Marques é opção na ponta esquerda, a bola vai para ele, vai forte, será que vai dar para o Marques pegar? Vem para a cobertura o zagueiro Eloy. Por ali também o Michel, Marques tenta a finta, vai de um lado, volta para o outro, tentativa de cruzamento, prendeu, perna direita, era para o Kim, Marcos de cabeça, bem pelo alto, tira. Começa quente o jogo em Belo Horizonte, Atlético faz 1-0. Bola para o Fernando. Vai a luta, o Vitória da Bahia. Chegou o Baiano ali para fazer o corte. De novo o Baiano. Tentativa na direita. Leva o jogo para o meio. Sofre a falta o árbitro. Manda tocar. Aí o Kim. Está sendo bastante usado aqui pela direita. É, bastante usado. Aquilo que eu te disse para você. É um jogador... mais agressivo, um jogador mais atrevido, e ele está levando a jogada, tentando a jogada, e isso facilita para o Marques do outro lado. A mão, bola curtinha ali para o Baiano. Tentativa na direita do Baiano. Tenta levar o jogo para o meio, toca na frente, bate, rebate, sobra a bola para o Marques. Agora para o Ramon, bola sai espirrada, parece bem ali para cortar o Reidner. Tentativa de contra-ataque agora do Vitória da Bahia. Bola para o Michel. Osmanovic corre pelo miolo, ele tenta ali com o Adriano. A bola sai muito forte. É fácil para o Veloso. Aí o Baiano. Bola para o Kim. Tentativa do Kim na direita. É com a sobra ali o zagueiro Marcos. Tá aí o Mazinho. Lançamento para Adriano na direita. Álvaro sai ali na cobertura. Veloso tocando bola para o Álvaro. Vai jogando ali. Situação meia de perigo. Toca na frente, era para o Marques. A bola volta, espirrada. O Atlético erra na saída de jogo. Fernando, a bola passa pela linha de fundo. Quando você revê o lance aí, a bola. Bola para o Mazinho. Tocando ali na frente para o Fernando. Opção na esquerda. É o Leandro, bola para ele. Tentou a finta, o Leandro perdeu na sequência. O Baiano tenta a recuperação. Vai apertar aqui o jogador do Vitória. Está tranquilo com a bola o Emerson. Aí Jair. Bola para Alexandre na frente. Toque para Gilberto Silva, ele tenta pelo alto ali, joga para ninguém. Quase perde uma bola ali o zagueiro Eloy. O Jean estava atento ali para fazer a defesa. O Eloy Mário Henrique jogou o primeiro semestre emprestado ao Santo André, que disputou a Série A1 do Campeonato Paulista e retornou. Acabou aí sendo premiado, entre aspas, com a titularidade no jogo de hoje. O Reidner se machucou, uma lesão séria no joelho, e o seu reserva eventual, Marcelo Heleno, está suspenso com 3 cartões. Tocando bola, Vitória da Bahia, bola ali na frente para Osmanovic. Linda defesa do goleiro Veloso. Pegou bem na bola. Tentava ali o canto esquerdo do goleiro Veloso, boa defesa. Olha o Kim ganhando bola na ponta direita, o Atlético volta para o ataque. Na hora do cruzamento, aí fez tudo errado, Jean agradece e vai cobrar o tiro de meta. Em cima do Vitória da Bahia, tá aí o goleiro Jean para a cobrança do tiro de meta. Ao fundo você vê como pega bom público o estádio Independência em Belo Horizonte. Foram
colocados à venda, Mário, 15.700 ingressos, sendo que 14 mil arquibancadas. Logicamente não temos a total lotação, porque tem a parte da galera do Vitória, mas o estádio está bem cheio. Toque de bola na esquerda para o Leandro. Na frente aí o Osmanovic. Mas a bola chegar até o Fernando, de fora da grande área, ajeitou na frente, era para o Adriano. Cobertura ali, chegou de aí para tirar. Insiste o Leandro, ganha a bola na esquerda. Gilberto Silva para cima dele, leva o jogo para o meio. Aceita atrás, olha o Reidner, vai bater, escorregou. Cobertura ali do Ronildo. Tenta sair jogando o Ronildo. Acaba ganhando o lateral lá pelo setor esquerdo. E o cartão amarelo para o Michel. E foi reclamar com o auxiliar número 2, o Nilson de Souza. E acabou recebendo o cartão amarelo por isso. O Atlético vence por 1-0. Aí de novo o lance. A bola não chegou a sair. O Bandeira está com a razão e acaba dando o lateral ali para o Atlético. Agora deu uma falta. Sai jogando errado o Atlético. Olha a chance do Vitória. Osmanovic no chão. Falta do Marcelo Dian, que vai receber cartão amarelo. O Leo Bellin estava próximo ao lance. Olha como o Dian não tinha outra alternativa, porque ia ficar numa situação muito boa. O Osmanovic. Confirmação do cartão amarelo para o Michel. Aí o goleiro Veloso. A toma do posição para a cobrança ali, o Mazinho. Goleiro Veloso preocupado, orientando ali no setor esquerdo. Vamos para a cobrança da falta. Mazinho tomando posição para fazer a cobrança. Por ali também o Leandro. Atenção para a bola. Batida. Fica na barreira. Volta Eloy. Permanece no ataque o Vitória. Toque de bola na grande área. Osmanovic de cabeça. A bola ficou fácil para o goleiro Veloso. Bola já no ataque ali da ponta esquerda, na tentativa do Kim. Zagueiro Eloy aparecendo mais uma vez, tocando bola para o Michel. Abertura de bola na ponta esquerda, a bola vem muito forte. Não consegue o aproveitamento do jogador Leandro. Enquanto você observa aí a torcida do Vitória da Bahia que está presente, está vendo o Atlético vencer por 1-0 até aqui. Tem muito jogo ainda. Gilberto Silva. Na esquerda, a bola para Ronildo. Opção na ponta esquerda do Quinha. A bola vai para ele. Eloy vem para cima. Chega cometendo falta o Eloy. Aí de novo, como o Kim tentava fazer o domínio, o Eloy já chegou empurrando ali por trás. Ramon Menezes na cobrança. Movimentação na grande área, Ramon Menezes pronto para a cobrança. Vamos chegando à metade do primeiro tempo. Chegando a 22 minutos, vem cruzamento do Ramon. Atenção, bola na grande área, o desvio passa pela linha de fundo com perigo. Ganha o escanteio, o Atlético, houve um desvio. Você revê o lance, como o Marques subiu, a bola acabou pegando nas costas do jogador do Vitória. E tem escanteio, o Atlético na ponta direita. Ramon Menezes vai para a cobrança. Mais atrás, mais atrás. Ramon Menezes tomando posição, vem pela ponta direita para a cobrança do escanteio. Vem levantamento de bola na grande área. Ramon Menezes para a cobrança, joga a bola, olha o desvio na primeira trave ali do Kim. Ela passou por todo mundo, Jean. Chegou a ficar assustado ali, a sobra do Vitória que vai à luta de novo. Toque de bola do Atlético com Gilberto Silva.
A esquerda ali para o Jair. Tenta sair jogando o Jair. Toca curtinha demais a bola para o Gilberto Silva. Perde na sequência. Volta o Vitória. Já está no ataque. Olha a bola para o Mazinho. Perigo de gol. Olha a bola na grande área. Passa à direita no arremate do Fernando. O cruzamento, olha como o Fernando escolhe o canto, a bola passa à direita, o Veloso fica só olhando, é tiro de meta. São as emoções do Campeonato Brasileiro para você no Premier Esportes. O assinante de todo o Brasil acompanha até 150 jogos, transmissões ao vivo. Brasileirão 2001. Zagueiro Marcelo Dian. E o Álvaro ali na sequência. Fica caído o atacante Kim. Vai ser atendido agora, Sérgio. É, pancada forte no tornozelo. Valdo vai entrar no Atlético, vai mudar a estrutura da equipe. Vou saber aqui do Valdo como é que vai ficar a estrutura da equipe do Atlético Mineiro. Valdo com a 17 vai assinar a súmula. Ele que entra já no Atlético no lugar do Kim. Número 7, o que pediu o Levi para você, Valdo? Como é que fica a estrutura desse ataque? Vai jogar o Alexandre adianta e fica atrás com o Gilberto Silva e o DJ. Tá legal, tá aí o Valdo mais atrás, o Alexandre mais à frente, ao lado do Marques. Mário Henrique. A contusão do Kim é séria. Tava bem no jogo o Kim, Carlos Alberto sai e entra agora o Valdo. O que você acha dessa substituição? É, o Kim é como eu disse para você, um jogador que aperta, um jogador que movimenta, muda de lado, sempre traz sempre perigo. Agora o Atlético perde um homem na frente e ganha um homem no meio. Porque o Alexandre não é um jogador que sabe jogar na frente, ele volta, deve fazer aqui para esse lado direito, mas vai sacrificar um pouco o Marques. Mas penso que o Atlético não precisaria desse jogador no meio de campo, porque o meio de campo do Atlético é superior ao do Vitória. Muito bem, Carlos Alberto Silva, nosso convidado especial no Premier Esportes. Estamos no Premier 2 com todos os lances de Atlético Mineiro e Vitória da Bahia. Mário, deixa eu procurar aqui, ouve o doutor Rodrigo. Doutor Rodrigo, o que houve com quem? Ele levou uma pancada no joelho direito, tentou continuar, mas está sentindo bastante dor. Vamos reavaliar com mais calma no intervalo. Legal, doutor Rodrigo Lasmar, Mário Henrique. Informação do repórter Sérgio Lobo. Aqui no Independência, em Belo Horizonte, a bola tocada pela lateral para o Vitória na ponta direita. Vamos chegar a 26 minutos. Primeiro tempo, Atlético 1-0, gol de Ramon. Olha a bola na grande área, Gilberto Silva chegando para tirar, chega por ali. O jogador Adriano tentando ficar com a sobra, Gilberto Silva também. Bola volta para Alexandre. Perde a bola o Alexandre, insiste e fica com a sobra. Tenta sair jogando pelo setor esquerdo. Recebe a falta. Ronildo tocando bola na frente é para o Jair. Domínio de bola ali já foi travado por baixo. Acabou recebendo a falta. Falta para o Atlético. Tendo a bola da esquerda para a direita, vem para o Baiano. Aí Alexandre. Chega forte por trás. O Emerson, a falta aconteceu. Reclama ali o Ramon Menezes, enquanto você viu o replay. A falta está aí, é falta para o Atlético. Para a cobrança de falta o Atlético. Passamos de 27 minutos, é o primeiro tempo. 1 para o Atlético, gol de Ramon, 0 para o Vitória. Jair tomando posição ali para a cobrança. Ele conversa com o Ramon, Jair pega forte na bola. O Ramon já fez seu gol nesse jogo. Deixa a bola para o Jair, bate com a perna direita. A bola foi direto para fora, não tocou em ninguém. Tiro de meta para o goleiro Jean. Mário, Jair, 29 anos, foi lançado pela primeira vez como profissional em 1989. Quando jogava no Botafogo, foi lá onde ele começou. E o técnico do Botafogo naquela oportunidade era Valdir Espinosa. Premier Esportes no Campeonato Brasileiro. Bola tocada na esquerda para o Leandro.
Chega Marcelo Tian, dá um chutão pro alto. O Valdo chega por ali, acaba a bola sobrando pro Álvaro. Tira de qualquer maneira. E de novo o Valdo de cabeça tocando bola pro Jair. Gilberto Silva tocando, abrindo na direita. Bola pro Baiano. Na frente Alexandre. Ele que deu passe para o único gol do jogo até aqui, o Ramonzinho fez. Valdo substituindo aqui, foi. Saiu contundido agora há pouco. A bola tocada atrás para o Álvaro. Tenta marcar ali a saída de bola. O time do Vitória, um toque na frente. O Eloy tira de cabeça. Jair de calcanhar, não deu legal ali na bola. Ela volta para o Mazinho, toca na frente. Se arma o Vitória. Vem cruzamento, olha a bola na área. O desvio, goleiro Veloso. Tranquilo ali para a defesa. Lateral Baiano. Na frente a bola para Alexandre. Tá aqui na frente de novo para Alexandre na ponta esquerda. Tá colocado aí o Ronildo. Curtinha para o Valdo, de fora da grande área, experimentou, jogou longe do gol, é tiro de meta para o goleiro Jean. Ô Mário, o Valdo está com 37 anos e eu estou olhando aqui a ficha desse jogador. Na seleção brasileira, desde 87, foi lançado por uma pessoa que está aí ao seu lado, hein, Mário Henrique? Carlos Alberto Silva, que está aqui conosco na cabine do Premier Esportes, no Estádio Independência. Vem de novo o Valdo por ali. Toque de cabeça, o Mazinho chega. Fica com a sobra, toca ali atrás para o Emerson. Daí o Emerson, vai tocando bola, o Vitória da Bahia. Vai tentando achar o espaço, tentando empatar o jogo. Cruzamento na grande área, Mazinho com a sobra. A bola passa à direita de novo. É apenas tiro de meta para o goleiro Veloso. O Atlético tirou um pouco o pé depois do primeiro gol. A saída do Kim deixou o time... um pouco mais atrás, Casal. Eu penso que a saída do Kim vai sacrificar um pouco agora o Marques, né? Ele vai ter uma maior quantidade de jogadores no meio, mas na frente vai sentir dificuldade, até porque o Vitória jogava com três zagueiros, já desfez os três zagueiros, colocando dois zagueiros para marcar o Marques e liberando o lateral. Toque de bola ali para o Ramon. Bola para o Baiano. De novo Ramon. Tenta trabalhar pela ponta direita. Gilberto Silva. Na frente a bola para Alexandre. Tentou a fim do Marques. Estava se deslocando ali para o meio. Toque do Djaí. A bola sai espirrada. Goleiro Jean tranquilo. Sai para fazer a defesa. Passamos de 31 minutos, 1 para o Atlético, 0 para o Vitória da Bahia. Estádio Independência em Belo Horizonte, a sétima rodada do Campeonato Brasileiro 2001. São até 150 transmissões ao vivo para você, assinante de todo o Brasil do Premier Esportes. E a vizinhança está pegando uma carona ali. É do jogo do prédio vizinho, aqui é o Estádio Independência. De bola e sai espirrada ali na direção do Alexandre. O Marcos fez o que dava para fazer, deu um chutão e o Atlético ganha a lateral. 32. Valdo toca a bola na frente para Gilberto Silva. Gilberto tentava com o Marcos, a bola saiu muito forte. O Jean já sai jogando aqui na esquerda. Trabalha a bola, Vitória da Bahia. Busca da sua terceira vitória no Campeonato Brasileiro. Em 9 pontos da 14ª colocação, antes do início dessa 7ª rodada. Está sendo completada hoje. Olha o Michel. Vai a luta ali com a perna esquerda. Tenta com o Mazinho. Volta para ele. Marcação do Ronildo. Chega também o Ramon por ali. Ramon chega mais forte. A bola sai pela linha de fundo. A arbitragem vai marcando apenas tiro de meta. Mário. Sérgio Lobo. Deixa eu ver aqui rapidamente o técnico Valdir Espinosa. Tua equipe até o momento, Valdir.
Ela tá bem, o que tá se perdendo, a gente tem que aproveitar a vantagem. Quem saiu, o cara jogar de velocidade. O Alexandre não tem a mesma, então tem que arriscar mais. Quer dizer, o Marcos sair em cima do Alexandre, que tá mais adiantado, e os laterais vêm se projetar mais à frente. Quer dizer, não é um jogo que tá difícil, a bola parada que tá dificultando todas as jogadas. Mas o time tem que sair mais, os laterais saem mais à frente. Não tem medo de arriscar, porque a jogada de velocidade do Atlético, ela diminuiu. Tá certo o Espinosa, Carlos Alberto Silva? Certíssimo. Certíssimo, a jogada de velocidade era no Kim. E agora ele soltou os laterais, tanto o Michel como o Leandro. Agora tem toda a liberdade e é preciso que tenha mesmo, porque os dois homens estão jogando muito na frente, muito isolado. E as bolas que chegam para os dois homens da frente, o Adriano é um jogador de boa qualidade, o Osmanovic também está meio perdido ali, porque é o primeiro jogo, ele não fala a língua, é difícil. Mas eu acho que a saída do Vitória está nos dois laterais. Passamos de 34 minutos, primeiro tempo em Belo Horizonte. Ramon Menezes fez 1-0 Atlético. Embora na grande área aí para a equipe do Vitória. Mazinho na cobrança. Olha o desvio, bola bate ali no Jean. Sobrou atrás para o Leandro. Bate forte, a bola explode do Jair. Permanece no ataque o Vitória. Tenta o empate. Tira a zaga, a bola volta para o Mazinho. Vem para o levantamento de novo. Sobra vai ficando com o Fernando. Insiste o Vitória. De novo o Mazinho. Toca na frente, toca para ninguém. A zaga tira. Volta para Marques. Toca rapidinho com o Ramon na esquerda, tem o Alexandre, na direita tem o Marques, bola para Marques, invadiu grande área, ainda o Marques, tenta achar o espaço, Eloy em cima dele, tenta o cruzamento, a bola sai curtinha para o Jean. Bola ali para o Fernando, aí para o Mazinho, na direita o Michel. Levantamento de bola. Na direção do Adriano, desvio do Marcelo Dian, ganha escanteio, Vitória da Bahia, vem para a tentativa do empate. Aí o Adriano, vai se posicionando ali na grande área. Dá para a cobrança, Leandro na ponta esquerda. Levantamento de bola, tentativa do Eloy pelo alto, bola espirrada ali da grande área, sobra com o jogador Valdo. Alexandre. Gilberto Silva. Vai atrás para o Marcelo Dian. Toque de bola para o Valdo na esquerda. Na frente o toque na direção do Alexandre. Para o Ramon, sai espirrada. Toca ali atrás e a zaga vai tirando. Marcelo Dian de novo tentando. Acaba sofrendo a falta. Marcelo Dian, Valdo e Jair. Três ex-cruzeirenses. Nesse momento em campo pela equipe do Atlético. E o Cruzeiro que fez grandes contratações. Jogadores como Rincon, Edmundo. E a coisa não engrenou até agora no Campeonato Brasileiro. São coisas do futebol, Carlos Alberto. São coisas do futebol. Olha o Atlético aí. Bola para o Ramon, curtinha. A zaga aparece para fazer o corte ali. Eu dizia num programa que eu participei de televisão que o Levi levaria uma vantagem sobre o Cruzeiro. Porque além de ter feito a pré-temporada, ele escolheu os jogadores. É muito importante que o treinador escolha seus jogadores. Aí 50% do sucesso é na escolha dos jogadores. E o Levi escolheu os jogadores que já participaram, que ele conhece. Por isso que eu acho que a equipe está mais organizada, a equipe está com uma maneira de jogar própria. Vai ser expulso. Vai ser expulso, exatamente. Zagueiro Marcos vai ser expulso. Ele já fez uma falta em cima do Kim, que acabou saindo contundido. E agora pegou o Alexandre e está expulso o zagueiro Marcos. Falta desnecessária, né? Sérgio Lobo já havia falado, ele já foi suspenso por cartões amarelos e agora é expulso desse jogo aqui em Belo Horizonte, Sérgio Lobo. E está sentindo muito, Alexandre. Deixa eu aproveitar aqui, ouvir o técnico Levi Coupe rapidamente. Levi, tua equipe até o momento, Levi.
Tá bem, o jogo é dificílimo como esperávamos, mas tá bem, a equipe do time tá bem. Aí o técnico Levi Cooper, Alexandre Alice, sendo atendido pelo doutor Rodrigo Lasmar. Pancada no tornozelo direito, mas tá tudo bem com o jogador. Marcos expulso. E a média desse jogador, Mário Henrique, realmente é impressionante em termos de cartões. Mostra até ser um jogador violento que se apresenta nesse campeonato brasileiro no início logo. Expulso o zagueiro Marcos. Vai saindo cabisbaixo ali. Sem dúvida alguma, vai ficar num prejuízo enorme a equipe do Vitória. Vem bola na grande área, olha a cobrança da falta. Estou de cabeça ali para fazer o corte, bastando lá atrás o Eloy. Volta a bola batida, passa à esquerda do Jean. Expulso o zagueiro Marcos, ainda no primeiro tempo. De bola ali atrás o Marcelo Dian. Aí para Valdo. Na frente a bola para Ramon Menezes. Osmanovic. Tocando bola ali atrás para o Reidner. Na direita para Michel. Cruzamento de bola na grande área. O Dian subiu para fazer o corte. A bola vai sobrando com Osmanovic. Lá vem ele, leva para a perna direita. Insiste ali na grande área. Tocando bola para Leandro. Prende a bola, recebe na frente. Dian aparece. Bola sobra para o Valdo. Perde o pique da bola ali. Acaba ganhando o lateral. Vitória da Bahia, 40 minutos. Primeiro tempo, 1-0 para o Atlético. Cruzamento de bola na grande área, muito forte. Vai saindo do outro lado, é lateral. Para o Atlético Mineiro bater. Premier Esportes no Campeonato Brasileiro. O Atlético que, antes do início desta sétima rodada, dividia a liderança com o Palmeiras e com o Atlético Paranaense. O Palmeiras venceu seu jogo de ontem em São Paulo, em cima do Goiás, 3-2. O Fluminense também venceu Santa Cruz, 3-2 do Maracanã. Outro jogo de ontem, a vitória da Portuguesa em cima do Paraná por 1-0. E o Palmeiras isolado na liderança aí, pelo menos até o final desta quinta, desta sétima rodada, o Atlético tentando chegar também aos 16 pontos. É o Campeonato Brasileiro que você acompanha conosco no Premier Esportes. Alfredo Santos Leobelin está posicionando a barreira. A cobrança de falta é para o Vitória. Vem para tentar o empate. Olha a bola na grande área. E o goleiro Veloso tranquilo para a defesa. Ramon Menezes recebe a falta ali do Fernando. E dá-lhe cartão amarelo, Sérgio Lobo. Cartão amarelo e olha, se ele não para a jogada ali, o Ramon ia arrancar em direção ao gol com muita velocidade. Já tinha o Alexandre e o Marques também como opções para passar a bola, Mário. Cartão amarelo para o Fernando, camisa número 10 do Vitória. Volta o Atlético. Baiano tocou na frente. Toca ele por baixo do Emerson. Ganha lateral o Atlético. Teremos um minuto de acréscimo, Mário. Vamos, portanto, a 46 minutos do Estádio Independência. Bola batida ali para Alexandre. Tocou no Ramon. Ramon deixou a bola passar. O Emerson fez a cobertura. O Eloy também. Aí ficou tranquilo para o goleiro Jean. Sobrando para o goleiro. Atrás aqui. O jogador Valdo tentou sair jogando na lateral direita com o Baiano. Está aí a torcida do Estádio Independência. Torcida do Atlético. 1-0. Atlético na frente. Gol do Ramon. Ô Mário, e os três jogadores que foram do Cruzeiro. Olha o ataque. Olha o Gilberto Silva. Na grande área. Domina. Vai bater. Bate forte. A bola passa à direita do goleiro Jean. Marcelo Dian, o Jair e o Valdo, com o técnico Levi Cooper, eles foram vice-campeões brasileiros em 98 e no mesmo ano também vice-campeões na Copa Mercosul. Naquele ano a Copa Mercosul foi disputada pela primeira vez e teve o Palmeiras como campeão. No Campeonato Brasileiro, o Corinthians foi o campeão. Sérgio Lobo com todas as informações para o assinante de todo o Brasil. Marcelo Dian tira mais uma ali atrás, a bola vai sobrando para o Valdo. De
Felipe, bola atrás para o Álvaro. Tá aí o Álvaro. Vai a luta de novo o time do Atlético. Valdo escapa bem na sequência, perde o lance. Resolveu uma falta. Tá valendo nada. Tá valendo nada. O Alexandre chuta para gol. Mas a cobrança será feita novamente. Jair, na cobrança da falta, batendo bola curtinha ali para o Gilberto Silva. Na frente a bola para o Marques. Atlético atacando de novo. Marques insiste lá na esquerda. Gilberto Silva bate bola curtinha para o Jair. Aí o Valdo. Tem um corredor ali. Vai o Valdo, perna direita, arrisca de longe, a bola passa à direita. O goleiro Jean dá uma bronca ali na sua defesa. Saiu um zagueiro para cada lado. E abriu um espaço ali no meio. E o Jean ficou chateado com isso. Quase o Atlético fazendo o seu segundo gol. Vamos a 46 minutos. Estamos chegando a 45. Finalzinho de primeiro tempo. O Atlético vira na frente. Vai virando na frente nesse primeiro tempo. Baiano. Jair bate na frente, a bola para Alexandre. Vai dominar na grande área. O Atlético em busca do segundo gol. Bola batida. Emerson bem para cortar. Saída de bola do Vitória. Pegou Valdo por ali. Bola sai espirrada. É tiro de meta para o goleiro Jean. Aí o técnico Levir Culpe. Também usa a tecnologia ali para comandar, né? Fica ali junto ao gramado, mas sempre recebendo informações pelo rádio. Um exemplo também do Valdir Espinosa, quando o Sérgio Lobo falou com ele, deu para perceber ali também o radinho. Acompanhando todas as informações. É o Campeonato Brasileiro, ninguém quer perder e o Atlético vai à luta de novo. Olha o Baiano. Na frente para Alexandre, já subiu a bandeira, a posição de impedimento. Acabou. E apita Alfredo Santos, Léo Belin. Um para o Atlético, gol de Ramon. Zero para o Vitória da Bahia. Intervalo de jogo em campo. O repórter Sérgio Lobo. 1 a 0, gol do Ramon, mas o jogo está difícil, né, Ramon? Vitória é uma grande equipe, né? Uma equipe que tem um grande treinador. Jogadores experientes, caso do Mazinho. Uma equipe que não pode vacilar. Se vacilar, a gente toma o gol. Mas nosso pensamento é no segundo tempo. De um pouco mais de velocidade, principalmente nos passes, ali no ataque, que a gente possa ampliar. Rapidez e perfeição. E começa o segundo tempo. Apita o árbitro Alfredo Santos Leobelin. Começa o segundo tempo de Atlético 1-0 para o Vitória da Bahia. Toque de bola ali para o Gilberto Silva. Traz para o zagueiro Marcelo Tian, tocando na frente, a bola para Valdo. Na esquerda para Ronildo. Volta a bola com Valdo. Tenta o Atlético ali na entrada da grande área, a bola para Ramon Menezes. Zagueiro Álvaro. Tendo o lance lá para a ponta direita. Toque de bola ali na direção do Jair. Devolve o lance para o Marcelo Jean. Esforça muito o Valdo para tocar na bola para o Ronildo. Valdo já é opção ali na ponta esquerda. Bola para ele. Recebe de volta Ronildo na ponta esquerda. O Atlético tenta chegar na grande área. Do Ronildo, tenta a finta. Devolve para o Valdo. Tentativa de cruzamento. Prefere curtinha, a bola para o Gilberto Silva. Aí Marcelo Jean. Bola para Baiano na direita. De Jair, toca atrás para o Gilberto Silva. De novo para o Valdo.
Atlético tenta chegar, o toque errado ali do Jair, a galera não gosta. Chegamos a 2 minutos, é o primeiro tempo em Belo Horizonte. Segundo tempo. Primeiro tempo, o Atlético venceu por 1-0. Gol de Ramon, comecinho do segundo tempo. Para assinante de todo o Brasil do Premier Esportes. Toque de bola aí para o Ronildo. O Atlético vai à luta de novo. Vence por 1-0. Jair. Toca na frente para o Marques. Bola sai espirrada para o Alexandre. Vem para dentro da grande área o Atlético. Tentativa de cruzamento, a bola explode no Eloy, ganha escanteio, Atlético na ponta direita. Ramon Menezes vai tomando posição para fazer a cobrança. Em cruzamento de bola na grande área, o Atlético vencendo por 1-0. Tem muito jogo ainda, está aí Ramon Menezes. Levantamento na grande área, o desvio do Alexandre. A bola indo pela linha de fundo, é tiro de meta para o goleiro Jean. É o técnico Levir Culpe. Aí voltamos para a cobrança do tiro de meta pelo goleiro Jean. Jair subindo de cabeça ali no meio, a bola vai sobrando espirrada ali para o Baiano. Aí o Valdo. Tocou para o Gilberto Silva na fogueira, ele tocou atrás para o Álvaro. Jair dominando na ponta esquerda. Tentativa de lançamento para o Ronildo. Já com a bola o Ronildo. Gilberto Silva aparece, o Ronildo tem que se virar sozinho pelo setor esquerdo, ainda ele. Tentativa de finta do Ronildo, toque por baixo. E a falta do Michel. Tocando bola de novo, Atlético, Jair. Bola ali para o Valdo. Na direita tem o Baiano. Faz o lançamento de bola, Baiano vai receber na ponta direita. Marcação em cima dele. É do Leandro. Tenta a finta. Vai o Baiano. Ainda ele. Exagerou na dose. Vai a luta de novo. Fica com a sobra. Insiste na direita, marcação do Leandro. O Emerson chegou ali para a cobertura também. Toca a bola o Atlético. Aí o Valdo, tentativa de invasão na grande área. Saindo ali o Jean. Sai tranquilo para a defesa. Toque de bola do Marcelo Jean, bola saindo ali pela lateral. O Mário Baiano, que ao lado do Álvaro disputaram a temporada de 2000 até aí o meio desse ano. Pelo Las Palmas da Espanha, o clube não foi bem. Os dois jogadores foram envolvidos naquele problema de passaportes, como vários outros jogadores brasileiros que atuam no exterior. E os dois voltaram para o futebol brasileiro e estão aí no Atlético. O assinante do Premier Esportes tem todas as informações do Campeonato Brasileiro. São até 150 transmissões ao vivo para você, Brasileirão 2001. Estamos apenas na 7ª rodada. Fora da grande área, bola batida forte pelo Fernando, a bola passando à esquerda do Veloso. Sai jogando de novo o Atlético, bola para Gilberto Silva. Na direita ali Marcelo Jean. Toca de novo na esquerda, bola para o Álvaro. Gilberto Silva. Na frente a bola ali para o Alexandre, na direita para o Baiano. Ramon Menezes. Alexandre devolve para o Ramon. À esquerda tem o Marques, a bola veio muito curtinha para o Marques. O Mazinho já fica com a sobra, se arma de novo, vitória. Bola para Adriano. Deixa escapar, perde na sequência. Recuo de bola para o goleiro Veloso. Está jogando errado ali o Gilberto Silva e na sequência acaba recebendo a falta. Chegou mais forte ali o jogador Fernando. Para o zagueiro Álvaro. Está jogando para o time do Atlético. 1-0, Atlético na frente. Bola, bola,
Perde a bola na sequência. O zagueiro Eloy vira atacante, vira ponta direita. Toca na frente. Osmanovic domina. Marcelo Jean em cima dele. Jean fica com a sobra. E recebe a falta na sequência do lance. Aí na câmera colocada por trás. Marcelo já tinha a bola dominada. Osmanovic cometeu a falta. Aí a falta em cima do Marques. Falta do Eloy. O Osmanovic, Omar Henrique, ele estava jogando no futebol iugoslavo mesmo. Fez o primeiro semestre jogando no futebol europeu, mas não fez a pré-temporada, essa intertemporada, podemos dizer assim, com o Vitória. Chegou recentemente, fez apenas 2 jogos treinos e foi lançado hoje pelo técnico Valdir Espinosa. Toque de bola ali na direita para o Baiano. A bola era para o Jair, recebeu a falta. Já cobra rapidinho. Aí de novo para o ataque, a equipe do Atlético. Bola para Ramon Menezes, na frente para o Marques. Escapa bem, bateu na grande área. Na trave. A bola explode na trave esquerda do goleiro Jean. Aí o cruzamento do Marques. Como o Alexandre chega em cima da hora ali para tentar fazer, ela toca na trave. Viu, pelo menos para levantar o torcedor do Atlético de novo na Independência. Bola para Alexandre na ponta direita. Vem para a tentativa de cruzamento. Joga a rasteirinha para o Marques. Sai forte o chute do Marques na dividida com o Eloy. Mas também pela linha de fundo. Aí o Marques voltando. 5 gols no Campeonato Brasileiro. A torcida do Atlético levanta de novo. Começa a cantar de novo no estádio Independência. Atlético confirmando essa vitória, será a 5ª no Campeonato Brasileiro após 7 rodadas. Atlético ainda tem um empate e uma derrota. E volta o Atlético, volta com o Marques. Leva para a perna direita, olha o Marques aí, invade a grande área, insiste, perna esquerda de novo, luta Marques, vai sozinho. Parece para cortar lá atrás, bem colocado. Chegou o Emerson. Ronildo. Bola para Jair. Atlético tenta pressionar no início do segundo tempo. Valdo. Tirou para Baiano na direita. Tenta o Baiano. Jogada individual. Busca a linha de fundo. Vem para a tentativa do cruzamento. Deixou o Leandro para trás. Cruzou na grande área. Apareceu bem para cortar ali o Mazinho. Falta do Baiano agora na sequência do lance e vai levar cartão. Cartão amarelo para o Baiano. As informações do Campeonato Brasileiro por assinante de todo o Brasil. Uma falta agora a equipe do Vitória da Bahia. Atlético vai vencendo, a confirmação do cartão amarelo para o Baiano. O Atlético vai vencendo por 1-0 Vitória. Vai vencendo, placar apertado, placar do primeiro tempo no gol de Ramon. Mazinho para a cobrança da falta. E também o Fernando, passa da bola. Mazinho bateu, ela passou à direita do goleiro Veloso. Mário Henrique, Paulo Isidoro, número 16, no lugar de Adriano, número 11. Primeira alteração do técnico Valdir Espinosa. O que pediu para você, Paulo Isidoro Espinosa? Pediu para que, se houvesse a oportunidade de puxar o contra-ataque e deixar o Osmanovic mais centralizado, caindo dos dois lados. Tenta o Atlético de novo no ataque, a bola vai sobrando ali para Marques. Tirou, foi o Emerson. Atlético volta ali com o Valdo. Tem o Baiano na direita. Valdo insiste pelo meio. Toca para Ramon. Curtinha de novo para o Valdo. Alexandre na frente. O Valdo tenta o espaço. Abre na direita. Bola para o Baiano. De volta para o Valdo. Ajeitou para o Jair. Vai bater. Prendeu. Perna direita. Ela sai fraquinha ali para o goleiro Jean. Atlético vencendo por 1-0 o jogo da Independência em Belo Horizonte.
Vitória da Bahia, que joga com 10 jogadores. Teve o Marcos, zagueiro expulso ainda no primeiro tempo. Quando você vê a falta em cima do Valdo, vamos à substituição. Saindo camisa número 11, Adriano, entrando Paulo Isidório com a 16. Ele que, só lembrando, foi treinado pelo técnico Levir Culpe também em 98, quando Paulo Isidório jogou pelo Cruzeiro. Confirmação da substituição do time do Vitória. No Premier Esportes você tem todas as informações. Assinante de todo o Brasil. Campeonato Brasileiro 2001. Volta o Atlético na ponta esquerda. Bola com o Marques. Um toquinho ali, o Ronaldo não chegou. Vai sair jogando a equipe do Vitória. Michel tenta sair jogando na direita. A falta do Ronaldo. Aí de novo o lance, quando tentava sair jogando o Michel. Ficou por trás ali o Ronaldo, falta clara e Mazinho vai fazer a cobrança. Ramon Menezes tenta roubar uma bola pelo setor direito, ela acaba voltando para o Reidner. Na frente aí para o Michel. Vitória corre atrás, tenta um empate. Escapa bem Paulo Isidoro, em cima dele Gilberto Silva. Falta do Gilberto Silva. Cartão também. E vem cartão para o Gilberto Silva. Número 5 do Atlético Mineiro. Ele é outro que também voltou de suspensão. Está voltando hoje de suspensão. Estava suspenso com 3 cartões. Está aí, ó. Cartão amarelo para o Gilberto Silva. É o primeiro da segunda série, podemos dizer. Paulo Isidoro estava à frente. Você viu aí no replay como o Gilberto Silva chegou cometendo a falta. Confirmação do cartão amarelo para ele. Vem bola na grande área. O Vitória tenta o empate. Goleiro Veloso preocupado. Posicionando sua barreira ali, que vai defender o canto esquerdo do Veloso. Passamos de 14 minutos, olha o cruzamento, bola na grande área. Veloso tirando, Mazinho. Pega o rebote, a bola explode no Alexandre. Volta na grande área, Ronaldo tira em definitivo. Parte bola do Vitória da Bahia. Abertura na direita para o Michel. Ainda o Michel, abrindo na esquerda para o Leandro. Toca atrás, Mazinho arrisca de longe, joga longe do gol, é apenas tiro de meta. Premier Esportes do Campeonato Brasileiro. O Alfredo Santos Leobelli está ali conversando com o goleiro Veloso. Não quer cera não. Atlético está vencendo por 1-0, gol de Ramon no primeiro tempo. Veloso só agora faz a cobrança, bola em jogo. Estamos ao vivo no Independência, Atlético 1-0. Valdo. Toca a bola ali para o Gilberto Silva. Na frente a bola para o Alexandre. Tocou para o Ramon, bola muito forte. O Mazinho estava ali no meio do caminho, tirou. Valdo tocando para Gilberto Silva. Na frente a bola para o Jair. Curtinha a bola para o Valdo. Valdo domina. Tenta a jogada pessoal. Vem pelo meio. Prende a bola. Ainda ele. Curtinha a bola para o Ramon. Baiano domina pela ponta direita. Toca de novo a bola para o Ramon. Tentativa do Ramon na ponta direita. Vem para o cruzamento. Houve o desvio. Ganha escanteio Atlético. Passamos de 16 minutos, é o segundo tempo. Todo mundo na grande área do goleiro Jean, vem bola aí. Olha o levantamento de bola na segunda trave, te endereçou ali para Alexandre. Cortou bem o Michel. Vai a luta de novo o Atlético. Levantamento do Baiano. Jean, goleiro muito alto, forte, sai para fazer a defesa. Abre aqui na direita para o Michel. Osmanovic passa ali pelo Valdo. Pegava o Álvaro, a bola sai espirrada. Goleiro Veloso sai com a perna direita. Sobra de bola na esquerda. É para o Vitória. Leandro faz o trabalho, vem para o cruzamento. Bola curtinha para o Mazinho. A confusão ali por baixo. Jair no lance, o último toque do Mazinho ganha tiro de meta. O goleiro Veloso.
O Mazinho, Mário Henrique, está com 35 anos, passou 7 anos jogando no futebol espanhol, Valência, Celta, e o último time dele foi o Elche, até a metade desse ano, quando ficou passando por um período de treinamentos no Vasco da Gama, não chegou a jogar e agora atuando pelo Vitória. E ele foi campeão pela Copa América na seleção brasileira em 89, jogando ao lado do Valdo, no meio campo da seleção brasileira. Na época, o Mazinho era lateral direito da equipe comandada pelo então técnico Sebastião Lazzaroni. Sérgio Lobo com todas as informações do Premier Esportes. O assinante tem todos os lances, todas as informações do Campeonato Brasileiro. Uma falta ali do zagueiro Eloy. E vai receber cartão amarelo. A falta em cima do Alexandre. Fica sentindo Alexandre. Tá aí o cartão amarelo para o zagueiro da equipe do Vitória. O árbitro foi conferir se ele já tinha recebido algum cartão, Mário Henrique. Vitória que já teve o zagueiro Marcos expulso. Tem cartão amarelo também o Eloy. O Atlético vai pressionando, vai em busca do seu segundo gol. Vence pelo placar apertado de 1 a 0. Baiano. Sempre tentando lá pela direita. Faz boa jogada, invade a grande área. Bateu cruzado. Apareceu para cortar ali o Eloy. Vitória da Bahia volta na direita com o Michel. Chegando o Alexandre ali na marcação em cima do Fernando. Bola tocada na esquerda para o Leandro. Na frente, Paulo Isidoro. Trabalhando bola ali dentro da grande área. Abre a bola na direita. Aí o Michel, tentativa de finta. Trabalhando em cima do Ronildo. Ronildo tenta dar o bote, o Michel consegue o cruzamento, bola forte. Paulo Isidoro atrás para o Leandro. Insiste na ponta esquerda, vem para o cruzamento. Marcelo de Jean tirando. Toque de bola para trás, não tem ninguém, sai ali o goleiro Jean, mas o jogo já está paralisado. Enquanto você observa aí a confirmação do cartão amarelo para o Eloy. Instrução do técnico Levi Coupe para o Marques, abrir bem pelo setor esquerdo. O Levi deve ter alguma jogada para explorar a velocidade do Marques e agora com o Eloy com o cartão amarelo pode ser perigoso, hein, Marreito? Já já o Carlos Alberto Silva vai falar sobre essa observação aí do Levi, porque o Atlético vai para o ataque de novo. Tá aí o Marques, tentativa na esquerda, tentou a finta ali justamente em cima do Eloy. Toque ali para dentro da grande área, perigoso. Michel saiu jogando com tranquilidade. Observação do Levi, Carlos Alberto Silva. O Marques é um jogador interessante, né? Ele é perna direita, mas ele tem mais mobilidade do lado esquerdo. Eu acho que por ali ele pode tentar, inclusive que o zagueiro já está com o cartão. É gol de bola ali, o Fernando chegou batendo em cima do Álvaro. O Atlético volta. E Mazinho pega por trás ali. Jogador Alexandre. Era exatamente o Emerson. Chegou forte ali por trás. O replay deu para ver como chegou mais forte ali o camisa número 5 do Vitória. Volta o Atlético, volta com o Valdo. Ramon Menezes. E volta pro Valdo. Frente pro Ramon, recebe de volta o Valdo. Tempo vai passando, chegamos a 21 minutos. Estamos quase na metade do segundo tempo, Atlético vencendo 1 a 0. Bola ali para o Marques. Tenta de calcanhar, bola sai espirrada ali, volta para o Jair. Tentativa do Álvaro, vira atacante o quarto zagueiro do Atlético. Volta para o Jair, de fora da grande área. Tentativa na frente para o Marques. Marques domina, Eloy em cima dele. Tenta a finta, toca no Ramon. Ainda o Ramon tenta por cobertura. A bola vai pela linha de fundo. Mas houve o desvio, a escanteio para o Atlético. Escanteio para o Atlético, Ramon Menezes. Enquanto você observa aí o goleiro Jean, apenas acompanhando a saída da bola. Mas houve o desvio, escanteio para o Atlético. Marques na grande área. Vem Ramon Menezes para a cobrança. Perto da direita, Ramon joga na segunda trave. Olha o desvio, bola perigosa na grande área. Fernando tira.
Marcelo Dian tocando bola atrás para o Valdo. Na frente a bola para Marques, tenta a finta o Marques, tenta o cruzamento, a bola volta para ele. Levantamento de novo, Álvaro de cabeça, Dian no alto, tranquilo para a defesa. Metade do segundo tempo, 22 minutos e meio. Saída do Dian, tranquila a bola. Vai saindo pela lateral, nós voltamos ao vivo, lateral para o Ronildo. Baiano. Na frente ali para o Valdo. De novo para o Baiano. Toque para Marques, está livre ali. Chega na meia-lua da grande área. É apertado pela marcação. Volta para o Jair, na frente para o Alexandre. Domina, bate na frente, é para o Marques. Jean sai, dá um tapa na bola para fazer o corte. Gilberto Silva chega ali chutando do jeito que deu. Ainda ganhou o lateral porque o último toque foi do Fernando. Torcedor do Atlético feliz da vida. Seu time vai caminhando para a quinta vitória no Campeonato Brasileiro após 7 rodadas. Toque de bola para Alexandre. Vitória apertada, 1 a 0 só, tem jogo ainda. Falta em cima do Alexandre na ponta direita. A imagem por trás. Está caído o Alexandre. E o Ramon Menezes vai de novo para a cobrança. Ramon Menezes tomando posição. Alfredo Santos Leobelin. O árbitro paulista está posicionando a barreira ali de apenas um homem que vai ficar dentro da grande área. Cruzamento do Ramon, vem para a falta. Olha o desvio! Gol do Atlético! Alexandre, camisa número 11. Cruzamento na grande área, na segunda trave de cabeça. Subiu e guardou no canto direito do goleiro Jean. Para o Atlético, 0 para o Vitória da Bahia. Faz 2 a 0 o Atlético em cima do Vitória da Bahia no Independência. Carlos Alberto Silva. É uma vitória que o Atlético está procurando ratificá-la. E acima de tudo é uma equipe que busca mais, né? Agora definiu-se os homens de frente e eu acho que esse segundo gol veio no momento em que a equipe estava buscando. Essa jogada é uma jogada muito treinada pelo Levi Coup e aproveitou bem e conseguiu o seu segundo gol. Agora eu penso que o Atlético pode administrar melhor a partida aqui. A entrada do Paulo Isidoro melhorou um pouco o Vitória. Jogando para o Vitória da Bahia. Perdendo por 2 a 0 em Belo Horizonte. 2 para o Atlético, 0 para o Vitória. Tentativa do Atlético ali com o Marques. Bola tocada pela lateral, lateral para o Atlético. Primeiro gol do Alexandre no Campeonato Brasileiro e 13º do Atlético Mineiro, que volta à liderança com esse resultado do campeonato, hein, Mário Henrique? Pelo número de gols marcados. Sérgio Lobo tem todas as informações de Atlético e Vitória. Estamos no estádio Independência em Belo Horizonte. E volta o Atlético, volta com o Valdo. Faz boa jogada na direita. O Atlético de novo na grande área. Baiano! Gol! Chegou e guardou o terceiro gol do Atlético na Independência. 3 para o Atlético, 0 para o Vitória. Foi pro Pecinho ali, feliz da vida. Baiano, lateral direito do Atlético.
O Mário está saindo aqui, o Baiano, número 2, autor desse golaço do Atlético, entrando o Cicinto. Que golaço, hein, Baiano? Graças a Deus, uma arrancada e um gol maravilhoso. Aí o Baiano, 3-0 Atlético, ele deixou o campo, entrou o Cicinho com a 13, Mário. Cicinho, camisa número 13, no lugar de Baiano, fez o gol e saiu. Olha a bola de fora da grande área aí para o Fernando. Volta o Atlético, quer mais. Bola para Marques na ponta esquerda. De bola pela lateral, lateral para o Atlético. Vai tentando chegar ao seu quarto gol na ponta esquerda, 3-0. Vai conquistando um resultado importante, a quinta vitória do Atlético. Se eu confirmo, viu a confirmação da substituição? O Atlético vai confirmando a sua quinta vitória para voltar à liderança no Campeonato Brasileiro. Com 16 pontos. A exemplo do Palmeiras, mas com vantagem no saldo de gols, como informou Sérgio Lobo. Mas o Vitória não está morto não, vai à luta. Tenta o seu primeiro gol. Toque na frente para o Michel. Cobertura do Ronildo. Bola curtinha para o Mazinho. Insiste na entrada da grande área. Tirando ali o Cicinho, de qualquer maneira, afastando o perigo. Zagueiro Álvaro, bola vai voltando para Alexandre na ponta esquerda, houve a falta, é falta para Atlético. Chegamos a 29 minutos, o Atlético está muito próximo da sua quinta vitória no Campeonato Brasileiro. Aí Ramon, vem para o levantamento, para o Marques, olha o desvio, Jean para fazer a defesa. Menezes que fez o primeiro gol do Atlético, Alexandre depois de cabeça fez o segundo, um golaço do Baiano, chutando muito forte nesse segundo tempo. As emoções do Campeonato Brasileiro, para assinante de todo o Brasil, do Premier Esportes, estamos no Premier 2 ao vivo no Estádio Independência em Belo Horizonte, nesse domingo. Atlético faz 3-0 no Vitória, Vitória está aí. Osmanic joga a bola forte direto para a linha de fundo. Osmanovic, direção nenhuma, bola dele, apenas tiro de meta para o Veloso. Premier Esportes no Campeonato Brasileiro. O Mário, foi o primeiro gol do Baiano no Campeonato Brasileiro, o 14º do Atlético, e o saldo do time mineiro chegou agora a 11 gols. O Palmeiras, que estava na liderança até o início da rodada de hoje, está com um saldo de 7 gols. Tentativa do Ramon ali na direita, o Eloy aparece para fazer o corte. Dá para frente, ela vai ficando com o Marcelo Dian. Aí para Gilberto Silva. Toque na frente para Marques. Domina na esquerda, dá um calcanhar ali. Sai para Ronildo. Vem para o cruzamento, Ronildo. Joga na grande área. Desvio acontece para fora da grande área. Para o Atlético em cima do Vitória da Bahia, que joga com 10 homens. O Marcos foi expulso. Romeu, número 16, terceira e última mudança do técnico Levir Culpe. No lugar de Marcelo Dian, Gilberto Silva vai compor a zaga diária, Mário Henrique. Tem, portanto, mais uma substituição no Atlético entrando. Romeu, número 16, sai Marcelo Dian com a 3. Cruzeiro que vive uma situação difícil no Campeonato Brasileiro, antes do início desta 7ª rodada. Ocupava a 26ª posição com 4 pontos. Vai vencendo o Sport lá no Recife por 1-0. Atlético 3-0 em cima do Vitória. O zagueiro Marcos foi expulso ainda no primeiro tempo. Vitória joga com 10. Torcida do Vitória lá em Salvador, em todo o Brasil, não deve estar nada satisfeita com o Marcos e com essa derrota aí de 3-0 para o Atlético. O senhor do Atlético está cantando feliz no Independência, vence o jogo. Confirmação da substituição, é a 5ª vitória do Atlético no Campeonato Brasileiro, mas tem jogo ainda. Tomarem um detalhe curioso, a 4ª no Independência sem levar sequer um gol, hein? Bola para o Ramon Menezes. Toque de bola ali para o Romeu. Bola para o Valdo.
de fora da grande área. Olha o Valdo aí, leva para a perna esquerda, vai bater Valdo, prendeu, tocou, na frente, olha o Alexandre, está impedido, impedido. Subiu a bandeira, não está valendo nada disso, a galera vibra com o gol de Marques, mas a jogada já estava paralisada há um tempão. Você conferiu há pouco que o Cruzeiro fez 1-0 no Sport Recife. O gol foi de Ricardinho, lá jogo em andamento ainda. Jogo que é exemplo do Estádio Independência, começou também às 5 da tarde. Osmanović tenta achar o espaço. Trabalha pela direita, recebe a falta. Falta na ponta direita, vem bola na grande área. Vitória corre atrás, sabe que tem que fazer 3 gols para tentar levar um empate de Belo Horizonte. Goleiro Veloso está aí preocupado, orienta a sua defesa. Grande área do Atlético agitada neste momento. Vamos chegar a 34, 3-0 para o Atlético. Olha a batida direto, Veloso. Bola escapou, saiu pela linha de fundo. É escanteio. Veja como a bola vai fechadinha ali na primeira trave. O Veloso teve dificuldades. O escanteio aí, vem bola na grande área. O Vitória vai à luta. Sobe de cabeça ali, tirando o Jair, ganha novo escanteio, Vitória. Uma bola no gramado lá do outro lado. Agora tá valendo, autorizada a cobrança. Bola na segunda trave, fechadinha. Terceiro escanteio consecutivo, agora na ponta esquerda. Vamos chegar a 35 minutos, o Atlético vai ficar a 10 minutos da liderança do Campeonato Brasileiro, a 10 minutos da sua quinta vitória do campeonato. Paulo Zidório na cobrança do escanteio, bola na grande área, sobe Gilberto Silva tirando. Bola volta para o Atlético, tenta sair em velocidade. Bola do Romeu na frente ali para o Ramon. Agora aparece o Ramon. Bola era para o Cicinho, bate e rebate, volta para Marques. Domina Marques na grande área, leva para a perna esquerda, olha o cruzamento. Eloy tira. Tira de qualquer maneira o Emerson na sequência. Pega ali o Cicinho no desarme. Bola vai voltando dentro da grande área, volta para o goleiro Veloso. Mário, a saída do lateral baiano foi por um simples motivo. Ele levou o terceiro cartão amarelo, não vai poder jogar na quarta-feira no estádio do Arruda, a partida contra o Santa Cruz, e o Levir Cooper deverá utilizar o Cicinho, já que é dar ritmo de jogo a esse jogador que vai jogar na lateral direita na quarta-feira. Aí Valdo, na frente para Ramon Menezes. Abre a bola na esquerda para o Ronildo, tá livre. Pode vir para o cruzamento, joga na grande área. Olha o desvio, bola para o Valdo. Vai bater dali, prende Valdo. Tenta o cruzamento. Parece ali tranquilo o Reiter para ficar com a sobra. Deixa aí. Cicinho, bola curtinha ali para o Valdo. Atlético vai gastando seu tempo no campo de ataque. A jogada do Marques é sobrando para ele, luta o Marques, insiste na direita. Ele que tem 5 gols e ainda não marcou hoje. Vemos gols do Ramon no primeiro tempo, Alexandre e Baiano no segundo. Vitória da Bahia, quer o seu, tá aí na grande área. Osmanović tentando de novo, para cima do Gilberto Silva, o toque por baixo. Sobra fica com Cicinho. Mário, para o jogo de quarta-feira, o técnico Levir Cooper já deverá contar com o retorno do artilheiro Guilherme. Ele vai ser reexaminado amanhã, mas ele apenas está sentindo dores no joelho. Fez uma ressonância magnética e nada
foi de mais grave, enfim, ocasionado no joelho esquerdo do jogador. Ele está seguindo fazendo tratamento, apenas com gelo, e amanhã já deverá voltar aos treinamentos de forma levemente. O baiano fez o terceiro gol do Atlético e fez boa partida, Carlos Alberto Silva? Fez boa partida. Penso que ele foi mais acionado que o próprio Romildo. E é um jogador de força, né? Um jogador que penetra por dentro também na diagonal e fez um belo gol. Eu acho uma boa partida. O baiano está num bom momento. Tocando bola de novo, o Vitória. E na esquerda, bola para o Leandro. As emoções do Campeonato Brasileiro para você. Assinante de todo o Brasil do Premier Esportes. Estamos no Premier 2 ao vivo. Caminhamos para o final do jogo na Independência em Belo Horizonte. Atlético 3 a 0. Osmanovic por baixo, travada, a bola volta para o Atlético. Atlético que com essa vitória vai reassumindo a liderança do Campeonato Brasileiro. Com saldo de gols superior ao do Palmeiras, que também tem 16 pontos. Olha o Valdo aí, tentativa no quarto gol. O Atlético na grande área, ainda o Valdo tendo a finta. Mais o cruzamento, bola vem curtinha e ganha escanteio Atlético. Vai chegando a sua quinta vitória no Campeonato Brasileiro. As quais quatro dentro do estádio Independência. Está aí o Max, artilheiro do time, com 5 gols. A outra foi contra o Juventude, no Rio Grande do Sul. Bola para Ronildo. Passamos de 39. Bola para Valdo na direita. Mas a bola chega até o Cicinho. Vem para o cruzamento. Vem bola na grande área. Ainda o Cicinho. Tenta com o Marques. Devolução para o Cicinho na direita. Tenta o cruzamento. Ganha escanteio Atlético. Escanteio para o Atlético. Ramon vai tomando posição para a cobrança. Vem bola na grande área. O Atlético tentando o quarto gol, vale o desvio, bate e rebate. A bola vai sobrando para o Reidner. Tenta sair jogando, Cicinho em cima dele, a bola vai pela linha de fundo. Assinante de todo o Brasil está acompanhando conosco o finalzinho do jogo. E a vitória do Atlético de 3 a 0 em cima do Vitória. De calcanhar, o Ronildo toca a bola para o Jair. Toque de bola de novo para o Ronildo na ponta esquerda. Atlético muito próximo de assumir de novo a liderança do Campeonato Brasileiro. Ao lado do Palmeiras com 16 pontos e com um saldo de gol superior. Bola curtinha ali para o Valdo. São as emoções do Campeonato Brasileiro para você. Bola para Cicinho. Marcação do Leandro. Consegue o cruzamento. Fechado ali na primeira trave. Tranquilo, Jean. E para o jogo de quarta-feira no estádio Manuel Barradas, o Barradão, o técnico Valdir Espinosa, Mário Henrique, já vai poder contar com o Alain Delon e o Xavier, que cumpriram suspensão automática hoje. E na zaga diária, com a expulsão do Marcos, ele terá o retorno do Marcelo Heleno, que é reserva, mas deverá entrar como titular na zaga diária ao lado do Eloy. O Valdisson, com problema no ligamento do joelho, não tem previsão para voltar à equipe. Romeu. Galera para o Ronildo, antecipação ali do Ramon Menezes. Fica com a sobra, toca na frente para o Marques. Chega Eloy para fazer o corte. Bola não chega, sai pela linha de fundo. Ganha lateral na ponta direita a equipe do Atlético. 42 minutos. Olha a bola curtinha ali para o Valdo. Faz o domínio, tenta o cruzamento. Olha o desvio. Bola sai pela linha de fundo, o Atlético ganha escanteio no final do jogo. Se por um lado o Atlético vai conquistando e conhecendo a sua quinta vitória, Vitória vai conhecendo a sua segunda derrota, tem 3 empates, 2 vitórias e 1 derrota. Vai perdendo mais uma vez no campeonato. O técnico Levi Gulpi está vendo seu time vencer por 3 a 0 e reassumir a liderança do brasileiro. Finalzinho de jogo. Bola para Ronildo, na esquerda, vem para o cruzamento, bola para Marques, sai espirrada ali, depois do toque do Fernando.
tempo de bola ali para o goleiro Veloso. Teremos 2 minutos de acréscimos, Mário. Vitória que vai permanecer com 9 pontos do Campeonato Brasileiro. Joga com 10 homens desde o primeiro tempo. Teve o zagueiro Marcos expulso. Minutos. Lançamento de bola para o Cicinho. Tem condição na grande área. Dividida ali com o goleiro Jean. E fica sentindo o goleiro Jean. Na dividida, nem os jogadores do Vitória reclamam. Vamos rever o lance. Traz aí um para ver que houve um pequeno choque ali, mas o jogador Jean fica reclamando bastante. Agora está sentindo aí, fica sentindo ali as mãos. Está se recuperando aos poucos o goleiro Jean. Não houve maldade do Cicinho, tanto é que os jogadores do Vitória não reclamaram. Não houve maldade nenhuma, né? O lance estava para ele e estava para o lateral. E o goleiro tem que sair ali e arriscar, e o que ele fez. Mas no lance, parece que o lateral deixou o pé um pouco. Carlos Alberto Silva, conosco na cabine do Estádio Independência em Belo Horizonte. Vamos caminhando para 45 minutos. Sétima rodada do Campeonato Brasileiro. Até 150 transmissões ao vivo para você no Premier Esportes. Campeonato Brasileiro 2001, estamos na 7ª rodada. O Atlético vai conhecendo a sua 5ª vitória no Brasileirão. Vai reassumindo a liderança do campeonato. Deu a placa ali de 2 minutos, vamos a 47 minutos desse segundo tempo. Bola ali para o zagueiro Álvaro. O seu do Atlético volta a cantar no Independência. Bola para Ronildo. Aí do Ronildo. Tentativa de jogada pela ponta esquerda. Vai recuando a bola ali para o Gilberto Silva. Abertura de bola na direita para Cicinho. Valdo, Alexandre, de novo para Valdo, assiste o Atlético ali pela direita, bola fica dominada pelo Leandro, atrás para o Emerson, o chutão para frente de qualquer maneira, a bola fica para o Vitória, tocada para Mazinho, toque de bola na frente, Gilberto Silva aparece ali na zaga, está com a bola dominada, sai jogando com o Álvaro. 3-0 para o Atlético, Ramon Menezes no primeiro tempo, Alexandre e Baiano no segundo. O Atlético faz 3-0 em cima do Vitória na 7ª rodada do Brasileirão. 46 minutos, 5ª vitória do Atlético no campeonato. Olha o cruzamento na grande área, Jean tranquilo para a defesa. Está chegando aos 16 pontos o Atlético, se juntar ao Palmeiras na liderança do Campeonato Brasileiro. Com 7 rodadas. Jair. Toque errado ali o Jair. Bola para Mazinho. Voltou para ninguém. Ramon fica com a sobra. Trabalha o Atlético no finalzinho do jogo. Bola para Marques. Tenta Marques pelo alto. A bola para o Ramon. Tentou dar um toquinho ali. Acabou passando da bola. Paulo Isidoro. Abre bola na esquerda. Osmanovic. Estava impedido. Bola para o Atlético. 47 minutos. Perde a bola. Alfredo Santos. Leo Belling. Termina o jogo. O Atlético vence por 3-0. Vitória da Bahia. E volta à liderança do Campeonato Brasileiro. E em campo no Estádio Independência em Belo Horizonte, o repórter Sérgio Lobo. Alexandre cumprimentou aqui o Michel, agora está falando aqui com o Emerson. Uma grande partida do Atlético hoje, você contribuiu com o segundo gol para essa bela vitória e recolocar o Atlético na liderança, Alexandre. Era o pensamento era de
aqui dentro de casa não perder pontos, que é um campeonato muito difícil. Então a gente, aqui dentro, a gente vai sempre procurar dar o máximo, né? Não que fora a gente não dê. Mas aqui é a nossa casa, a gente tem que fazer de tudo. Conseguimos, jogamos um grande futebol, conseguimos mais 3 pontos. E se eu falo com algum jogador aqui do Vitória? Jogadores deixando o campo de jogo. Deixa eu falar aqui com o Eloy, rapidamente. Ele que foi, vai fazer o exame antidoping. Eloy, o que, que faltou para o time hoje sair aqui com um resultado melhor aqui do Estádio Independência? O time não jogou mal não, o time jogou bem, né? É, faltou um pouco de tranquilidade, nós perdemos o jogador. Com infelicidade, né? O juiz deu uma falta que não existiu e expulsou o nosso jogador. Mas acho que a gente vai procurar trabalhar essa semana para que...